Continuamos con el ciclo de conferencias de la Cátedra Blanca. Tendría que deciros que el recordar antes de presentar a Paulo David, nuestro conferenciante de esta semana, que el concurso abierto a todos los alumnos Francisco Javier Sáez de Oiza está ya funcionando. Sabéis que es esta torre de viviendas de alojamiento para universitarios en Columbia y que podéis entrar en la página web de la Cátedra Blanca para tener todos los datos sobre el concurso y para ver también los planos que se dan de situación y el programa. Dos palabras nada más para presentar a Gonzalo Birne. Perdón, a Gonzalo Birne, estaba pensando en uno de tus maestros, Paulo David. Es que Paulo David, que es un arquitecto de Madeira, de Funchal, portugués, pero periférico. Sí, mucho. Porque, claro, Funchal está lejos, no está lejos de todas partes, ¿no? Pero muy portugués, ¿eh? Luego comentaremos, si queréis, algunas cosas. Muy portugués también en ese sentido de atención al detalle, esa delicadeza típica, tanto que tenemos que aprender los españoles, que somos muy brutos, muy, muy, muy brutos. Nos gusta el gesto fuerte, hosco. Muchas veces no atendemos al detalle, a la delicadeza de las sugerencias del lugar, del sitio, del entorno, de los materiales, etc. Todo esto son cosas que se pueden aprender en casi todos los portugueses, pero muy especialmente en Paulo David, que el lapsus de antes es que ha sido alumno y ha estudiado, ha trabajado también con Gonzalo Birne, y yo creo que de alguna manera todo eso, y con Carrillo de Grasa, y todo eso se nota, ¿no? Va dejando de alguna manera pozo en su obra y desde luego en su forma de entender la arquitectura. Bien, pero ahora hablamos no de sus maestros, sino de él. Creo que una de las cosas interesantes, si veis este 2G que se ha dedicado a su obra, aquí está todo explicado, hay unos buenos artículos, con lo cual me remito a todo esto, ¿no? Pero una de sus obras que conocéis todos vosotros y que espero que nos presente hoy es La Casa das Mudas, ¿no? Esa obra de referencia perfectamente insertada en un paisaje difícil, complicado, abrupto, y aparece con una extraordinaria sutileza. Es una obra que le ha dado todo tipo de reconocimientos. Ha sido finalista en el Premio FAD, ha sido finalista en el Mies van der Rohe, me parece también. Sí. Ha sido seleccionado en la Bienal Iberoamericana, en la Bienal de Venecia, en fin, en todo tipo de cosas. Pero por encima de los reconocimientos, que son justos y por lo tanto, pues hay que decir que están ahí, yo creo que lo que podemos aprender de Paulo es realmente esa atención al paisaje, esa atención al lugar donde se enclavan las cosas, esa sutileza para hacer una arquitectura que nunca compite con el paisaje, sino que lo subraya. Lo subraya como un trazo, una diligencia que lo pone en valor, ¿no? Esto es algo que yo personalmente tengo que agradecerle y creo que también algunos de vosotros podréis aprender algo de él. Todo el micrófono es tuyo, Paulo. Gracias por estar con nosotros. Gracias. Buenos días a todos. En primer lugar, quiero pedir desculpa que voy a hablar en portugués. Voy a tentar ser lento, porque los portugueses comen las palabras, para que possa ser entendido, embora las palabras sean siempre inimigas das imágenes, y espero que las imágenes possam, de cierta forma, poder comunicar mais forte e com uma intensidade desejada. Eu queria... Peço desculpa. Um porto-pé. Bom, como eu estava um pouco a dizer, importa descodificar esta temática do 1 mais 5. E aqui o 1 tem um valor de território, que é, de certa forma, uma matéria-prima que é construído muito os nossos trabalhos, que aqui concentra exclusivamente na Ilha da Madeira, uma ilha periférica da Europa, eu diria mais, ultra periférica, talvez de Madrid, que está muito mais próximo da África do que a Europa, e, portanto, à partida se introduz logo uma restrição para a arquitetura, mas que não deixa de ser, simultaneamente,
entusiasmante para o trabalho de um arquiteto que ainda é muito reduzido e a uma escala muito pequena. Para descodificar este território, convoco três fotógrafos que visitam a ilha e realizam um trabalho sobre a própria ilha. Como sabem, a ilha é um território estranho, onde vivemos isolados do mundo, rodeados por esta redundância do oceano, que, de certa forma, introduz uma maneira de estar, de ver e de um exercício constante de tentar-se perceber o que se passa no mundo. Esta é uma imagem que se remete para um tempo longo. Gosto muito dos tempos longos na arquitetura e exercitamos este tempo longo com alguma relação obsessiva que penso que precisamos neste cada vez mais velocidade que se impõe ao mundo. Este caráter apaziguador da paisagem. Aqui este fotógrafo repõe o seu olhar e a sua matéria-prima para um tempo longo. Simultaneamente, neste olhar, reflete aquilo que é a alma de um ilhéu, que é olhar constantemente para o oceano. Que vai, este olhar tanto lento e apaziguador que este fotógrafo, que é um jovem português, que é Edgar Martins, vai, no fundo, com uma máquina fotográfica clássica, vai, de certa forma, sintetizando a paisagem, no fundo, um exercício que nós precisamos de fazer com alguma constância no trabalho da arquitetura. O outro fotógrafo, que é o inglês Thomas Cooper, que também visita a Ilha da Madeira e, no fundo, retrata o limite da Terra. Traduz aqui, neste seu olhar contemplativo, o fim da Terra e também este olhar lento, retratando a grande dominância aquática e a tal redundância do estado de ilhéu, mas com caráter muito ainda idílico. E isso ainda é possível, nesta ilha, ter este caráter ou esta consciência idílica sobre a paisagem. Contudo, confrontam-se com outro olhar de outro fotógrafo, de outro artista, que visita a Ilha da Madeira e retrata, no fundo, também a indigência humana em relação à paisagem, deixando fragmentos de outros habitats, negando a força da paisagem, mas através de uma força de um sistema construtivo em betão e de uma pretensão de velocidade e de desenvolvimento nos últimos tempos. Interessa-nos muito esta dualidade de estar. Um território que ainda é possível ter um caráter e uma postura idílica e um território que tem sido, nos últimos 30 anos, furiosamente sofrido com obras gigantescas, públicas, remetendo a arquitetura, a paisagem, para restos. Face este enquadramento de uma geografia deste território, apresento agora os 5 projetos, que são 2 obras e 5 projetos. Este para uma moradia, que se concentra no centro, portanto, isto é a Ilha da Madeira, a configuração, se eu preferir, e a cidade maior, a capital, concentra-se aqui
que se chama Funchal. Portanto, a cidade é, para a vossa curiosidade, é a primeira cidade atlântica feita por europeus fora da Europa, portanto, foi muito motivada pela expansão portuguesa. Caracteriza-se por um grande, no fundo, um grande anfiteatro, onde se mede a pequena escala, da pequena moradia, que faz, no fundo, o grande auditório da cidade, concentrando a cota baixa, a cidade histórica, e com o seu porto muito responsável pelos grandes encontros e uma cosmopolidade desta própria ilha. Eu destacaria dois pontos, dois edifícios nesta grande anfiteatro da cidade, que morfologias construtivas que, no fundo, denunciam a presença da dominância aquática neste território. Uma fortaleza que se funde fantasticamente com a paisagem, com o maciço rochoso, camuflando-se numa perspectiva de defesa de território. Contraponto-se outro edifício de importação brasileira, o Oscar Niemeyer, que compreende a dimensão e a escala da baía e encerra um dos braços dessa própria baía e faz aqui um grande braço e, no fundo, uma grande homenagem aqui sobre o mar, mas já numa perspectiva de contemplação. A moradia que vos apresento, no fundo, está um pouco neste cruzamento entre estes dois edifícios que destaquei agora, o hotel e a fortaleza, e encontra-se no braço nascente da baía. Sendo um território extremamente limitado, difícil, face às suas pendentes, e onde só se pode construir um terço da ilha, o resto é um terço é de floresta protegida, património, e a outra, face ao grande acidentado do território, não nos é possível construir, mas, contudo, ainda é possível encontrar alguns lotes para construir uma casa para uma família que se instala residência na Ilha da Madeira e que procura, no fundo, contemplar ao máximo a própria cidade. Nesta primeira visita que fazemos ao lugar, ficamos rapidamente entusiasmados com esta possibilidade de produzir ou construir uma casa que sublinhasse a relação obsessiva que é existente na ilha, que é observar o mar e observar a baía. Face a este pendente fortíssima, onde se encontra o pequeno lote, o pequeno terreno, os terrenos, os lugares são extremamente curtos e pequenos, face à exiguidade do território, e face a este desenho, face a esta forte pendente, onde temos um nível da água, estando localizado, esta casa a 300 metros de altitude, esta forte pendente induz logo um corpo de uma só face para esta relação com o oceano. Apetecemos de imediato criar uma estrutura, uma grande plataforma, que pudesse, no fundo, exaltar esta relação com a cidade, esta relação de vistas, um grande platô de vivência sobre este sítio, que se pretendia perceber as temporalidades da cidade, quer diurna, quer noturna, manifestando assim este desejo constante que um ilhéu tem em observar o mar. Contraponto-se à concentração, ao assentamento principal desta ilha, que é o Funchal, que se encontra, portanto, muito mais distante aqui, ali é o terreno da casa. Todo o resto do território, há um espalhamento, há uma forte colonização do território que se vai espalhando, sempre possível, pelo território todo, e criando uma espécie de paisagem humanizada que é conquistada ao longo dos tempos pela dificuldade de construir e pela dificuldade de
criar um terreno fértil para a agricultura, onde todos os terrenos vão sendo suportados, que se criam estas plataformas, estas escamas conquistadas por determinados muros, que vão conferindo a esta paisagem toda ela extensa e toda ela muito longa, e criando algumas dificuldades em termos de gestão de território. Aqui pode-se presenciar até onde vai os limites e a vontade de, no fundo, de transformar este território ao longo dos séculos, e criando algumas, como se pode ver, a grande dificuldade em praticar a agricultura neste território. Portanto, os homens que aqui fazem esta agricultura, depois, ao fim do dia, terão que subir para ir para as suas casas. Portanto, aqui há uma intensidade da paisagem e do território, e esta vontade constante de transformar, mas tem sido ao longo dos tempos uma transformação sempre valorizativa, no sentido de valorizar sempre o território. Pretendia-se, face então a este forte pendente deste lugar, criar, e muito na procura daquilo que foi feito ao longo dos tempos na agricultura, dois calcos. Um deles se poderia organizar o habitar e uma plataforma, um socalco mais lúdico, onde se instalava a piscina e as partes lúdicas da casa. Face a esta condição corpórea que este terreno induz, interessava-nos também organizar todas as componentes da casa, de topo às curvas de nível, contra o terreno, manifestando assim uma série de postais sobre a tal paisagem da cidade. Portanto, fazendo com que este percurso possa ser interrompido, criando uma fluidez sobre a casa, tendo a componente outro socalco, que é a parte lúdica e a piscina, deixando aqui a linha de água com o horizonte, e onde é interceptada a casa com os pátios, onde, e face a forte teor de umidade instalada na ilha, a necessidade de uma ventilação constante e, assim, não recorrendo a tecnologias mais caras e mais fortes. No piso superior organiza-se, portanto, toda a parte do dormir, os quartos também organizados de topo, com um grande corredor, onde depois é possível, entre duas escadas, criar o quarto dos pais, um quarto dos convidados e os filhos ao centro. Sendo um corpo reduzido na sua frente e na sua possibilidade de ter muitos alçados, procura-se de um só organizar todos os vãos e para que possam entrar todos os postais diferenciados da própria cidade. A casa é cruzada aqui, interrompida no grande pátio, sendo aqui um pátio que é interrompido por uma sala. E aqui poderemos ver, portanto, o exercício da contemplação, o grande platô que irá ver, portanto, a cidade ao fundo, a cidade aos pés. Procuramos resgastar para a parte matérica uma matéria extremamente simples, que é o betão, que aqui vai não só nos aproximar às novas infraestruturas, mas como também ser uma nova pedra que faz os grandes muros que vocês viram, que faz, no fundo, a grande fachada. Aqui, portanto, é um desenho planificado da casa. Aqui poderemos presenciar, neste grande pátio, uma sala que interrompe e fica suspensa, fazendo com que podemos fazer um contraponto face à intensidade da paisagem. O norte da ilha depois é muito verde e é feita por uns verdes viticais, onde é possível percorrer através de caminhos que são os percursos das levadas, são os percursos feitos nos primórdios da ilha para transportar a água do norte para o sul. E onde hoje é possível fazer este percurso e acompanhar o grande trajeto. Há aqui também um grande conhecimento da topografia já ao longo dos tempos.
buscando essa intenção verde, procura-se, no fundo, fazer também um muro vertical, um verde vertical, controlando também as intensidades de confronto e resgatando uma sala mais calma face ao exercício constante das vistas para a cidade. A obra já começou e nos deixa, de certa forma, muito contentes pela esta capacidade de realmente de observar a cidade ao fundo, e aqui presença-se o lote extremamente apertado e esta pirâmide troncada permite e acelera as vistas que se pretendia. A obra aqui que se vamos apresentar é, de fundo, conquistada por um concurso do governo local, que lança um concurso para uma reflexão sobre a linha de costa da ilha, nesta zona, que é um assentamento urbano muito lateral em relação ao Funchal. Portanto, é o primeiro assentamento urbano a seguir à grande cidade. Portanto, é um centro extremamente pobre, talvez das zonas mais pobres de Portugal. Portanto, é uma vila pescatória, esta pequena vilazinha aqui, e o nosso lugar é aqui. Este representou para nós uma experiência única. Como se poderá ver, a Ilha da Madeira tem uma linha de costa muito acidentada, muito bruta, provocada não só pela erosão dos ventos e do mar, e a possibilidade de o contacto com o mar é muito excepcional e é muito reduzido. E por isso, poderemos ver outras formas e como é conquistado esta linha, uma espécie deste caminho feito à curva de nível, onde dá a volta à ilha, que também vai sendo acidentado face às grandes erosões. Portanto, estávamos perante um exercício, para nós era uma oportunidade única, exercer num local extremamente pobre, numa população que não tinha nenhum equipamento e que o acesso ao mar era extremamente reduzido e único. Interessávamos, de certa forma, entender e descodificar as valências deste sítio, deste lugar, que tem uma relação, uma linha de costa com a intensidade do mar interessante, a proximidade dos pescadores, esta relação de vistas, ainda era possível também ter presença neste local, a presença da agricultura muito rudimentar e uma série de usos diferenciados que foram se colocando ao longo dos tempos neste território. Para além desta presença que vai sendo, ao longo dos tempos, camuflada face à invasão turística na ilha, vai desaparecendo a linha de costa, onde denuncia, face ao arrefecimento do vulcão, ao arrefecimento rápido do vulcão, introduz uma linha de costa negra e porosa, que é a lava, e que induz uma característica muito interessante, que, para nós, consideramos isto uma espécie de património e que é cada vez mais difícil encontrar na ilha, face a tal expansão turística que vai camuflando a linha de costa e vai desaparecendo este limite de terra que outros consideram importantes, como Thomas Cooper. Face a estas condicionantes e esta rudeza e fragilidade do território simultânea, o Gonçalo Birno tem uma postura interessante sobre os centros históricos. Diz que quando um arquiteto intervém num centro histórico, deve-se pisar levemente o centro histórico. Interessámos aqui também pisar levemente este território de uma maneira muito curta e inserindo, onde é possível, formas de geometria pura que se pudesse, de certa forma, evidenciar o relevo e a lava existente. Sendo assim, escalonamos as diferentes partes do programa, muito na sabedoria daquilo que vimos das plataformas topográficas utilizadas na agricultura, criando diferentes cotas, a cota 3, a cota 10
e a cota é 15, onde vamos escalonando os diferentes tipos de programa e introduzindo um percurso que atravessa o território, vai fazer a ligação da comunidade dos pescadores a uma zona de trabalho de cais de pesca e fazendo com que estes diferentes tipos de programa pudessem ser, de certa forma, diferenciados e que este sítio pudesse ser entendido de uma relação de cota alta à cota baixa e entendido em termos programáticos, facilmente visitáveis, através da criação e de uma inserção neste terreno, através de um percurso litoral, marítimo, que abraça e contorna toda a zona da falésia, criando novas entradas e novas acessibilidades a esta zona pescatória. Aqui poderemos ver a possibilidade que este caminho, pequeno caminho litoral, induziu a uma leitura geológica e foi este sítio foi-se construindo e foi sendo desenhado ao longo de obra. Fomos percebendo, os arquitetos, como todos nós sabemos, vão para as obras recheados de uma série de desenhos e quando estamos perante um território destes, onde não é possível o rigor ou a exaustão dos seus levantamentos, fomos sendo confrontados até por a falésia, o estado de agressão da falésia era maior do que nós estávamos a prever, portanto, o caminho vai sendo adoçado e vai sendo realizado neste lugar. Procurámos, no fundo, sendo um percurso que se funde e pretende se agarrar à falésia, sendo, portanto, uma intervenção muito estabilizadora da própria falésia e, fundindo-se nela, procura, no fundo, utilizar a mesma matéria que outros também realizaram através do assentamento de pedra basáltica vulcânica junta seca, muito com o mesmo sistema construtivo de outros. Fazendo aqui uma espécie de arqueologia arquitetónica. Aqui percebe-se a inserção e deixando livre sempre que possível, estabilizando. É uma espécie de operação ciclópica e que abraça toda a extensão e limita outras intervenções, deixando o manto de lava natural contra a toalha e o lenço que abraça a falésia e segura num território onde se pode observar, onde a presença do arquiteto praticamente não existia. Inserir na concavidade maior, protegendo as manchas de lava, no fundo, a concavidade da piscina, permitindo assim, nos tempos piores, um acesso à água para uma população que era inexistente este equipamento. Muito próximo de os cais, a Madeira é constituída por uma série de assentamentos urbanos que o único acesso a essas populações era através de um cais. Aqui é um desenho de arquitetura militar, onde o único acesso a estas populações que ficavam isoladas ao longo dos tempos, por vezes em momentos de grande agressividade do mar, isto era o único acesso. Não havia acesso ao automóvel e os únicos acessos que se faziam à linha de costa eram através destas estruturas extremamente rudes e extremamente interessantes. Aqui poderemos ver, criavam no fundo uma espécie de porta para o mar, portanto, dignificando esta grande entrada deste aglomerado. Aqui, para a vossa curiosidade, é o vosso conterrâneo Emílio Tunhon, quando os visitou a Ilha da Madeira. Neste desejo, procuramos também fazer esta espécie de escavar este grande muro, tornando assim a interioridade cada vez mais reduzida e protegida para o acesso ao mar. E aqui, com uma dualidade de outro material, o betão, à vista, dentro daquele grande muro, daquele muro espesso, que no fundo vai englobando uma série de programas e camuflando. Portanto, temos aqui a tal descida da escada, da imagem que vimos anteriormente, chega à cota baixa, portanto, protegida da ideia da agressividade do mar e incluindo à cota baixa todo o programa relacionado com a piscina. E onde se poderá ver aqui à cota baixa a piscina, este maciço do grande percurso
que a cota alta é o percurso marítimo e a cota baixa engloba e vai camuflando assim o grande programa, tendo pouca presença este maciço corpóreo. Este programa, no fundo, era incluído nos grandes gigantes que suportavam a falésia, íamos colocando, conforme as necessidades, dentro destes nichos, destes grandes gigantes, o programa devido. Isto é um lugar facilmente agredido pela ação do mar. Portanto, aqui explica a rudeza e a força que o oceano tem. Portanto, teríamos que fazer um projeto, uma piscina que pudesse ser fortemente agredida e fosse fortemente transportável pela água. Esta é a melhor forma de sobreviver e a forma mais económica de sobreviver. No fundo, é criar estruturas que possam ser facilmente galgáveis sobre a água. Aqui podemos ver a rebentação das ondas, o que podem atingir. Portanto, aqui estamos a cota 15, como estão ali a cota 22. Aqui dá para perceber a grande altitude da rebentação das ondas e teríamos que fazer, portanto, aqui explica não só a rudeza e da utilização dos materiais existentes e da transformação e do acidente que uma obra pode ter nesta linha de costa. Face a isto, pretendíamos, no fundo, criar uma cota intermédia aonde que a parte interior do programa, que era o restaurante, e abrigado a esta cota, numa cota intermédia, que se contrapõe com um elemento vertical que faz a relação da cota alta com a cota baixa, funcionando uma espécie de medida desta grande relação horizontal, onde se impõe unicamente estes dois corpos. Importava, portanto, criar esta cota não só uma estrutura intermédia que tivesse a relação com a praça e o grande estacionamento que vai defender não só esta população como este programa e ser uma espécie de um espaço interior que pudesse contemplar e defendido e abrigado desta grande agressividade e fizesse um ponto intermédio mantendo a relação da cota alta com a cota média, com a cota baixa. Face a esta dureza do sítio e talvez algum cansaço, propunhamos uma espécie de elemento muito mais frágil, fino e elegante, uma peça de filigrana que se contrapõe à dureza do sítio, construindo muito próximo às atalaias domésticas existentes no centro histórico, onde criam-se chamadas, designadas casas de prazer, onde se colocam nos limites dos jardins, que tinham como objetivo a parte lúdica da casa e o observar o burburinho da rua, portanto, onde se designava uma só construção para poder captar todo este ambiente da rua e contrapor, no fundo, este ambiente da ilha, que é muito sossegado. Sendo assim, nesta cota intermédia, procurou-se, no fundo, criar a mesma lógica dos socalcos, introduzidos na agricultura e num primeiro lugar desenhamos um jardim, um grande jardim, que deixa uma espécie de grande porta aberta para observar o oceano e limitando-se, pondo aqui ao limite a construção única existente constituída por dois corpos. Este espaço de jardim, no fundo, queríamos no fundo, também criar aqui uma espécie de espaço de espera e de sombra face à intensidade da luz destes percursos e dos programas, era importante criar uma espécie de grande teto aqui de sombra, que tem o seu efeito temporal pela presença da vinha, que é muito próximo da agricultura, como sabem, face ao acidentado do território. Utiliza-se duas culturas na agricultura, a cota baixa e a cota alta, e aqui há uns espaços de vivência muito fortes e que introduz uma sombra muito doce e contraria a forte umidade da ilha. Contraponto-se a uma sombra mais dura e densa pelo próprio edifício, que ele é solto, não tocando e protegendo este socalco existente.
queríamos, no fundo, esta temporalidade da matéria, não queríamos colorir, queríamos construir através muito da matéria, e que vai sofrendo ao longo dos tempos face à identidade dos materiais, aproximando das cores existentes do lugar. Estes dois corpos, no fundo, queremos o núcleo duro onde se encontram todas as cozinhas e os blocos de água e a sala propriamente dita do restaurante, que é organizada, no fundo, esta é a dos níveis. A quarta baixa é a zona de sombra, que serve um pouco de estadia a quem faz o percurso no passeio marítimo, e a cota alta, que faz uma relação com o jardim, onde é possível espiar o mar. E a grande sala forma um troncado, beneficiando as vistas para a restauração, feito a dois níveis, e o núcleo duro das águas e a cozinha, e a relação de caminhos e de acessos, no fundo, pretende isso aqui estabelecer uma forte intensidade de relações e de fluxos para um sítio que antes não era visitado. A cota baixa. Desta porosidade e desta da matéria, que é introduzido pela matéria, feito pelas estas réguas de madeira maciça, permite ter esta temporalidade não só diurna, onde o jardim, a presença do jardim e a presença do mar entra fortemente, mas quando estamos perante a presença do mar, à noite não é visível e torna-se um efeito penumbra, o que nos agrada face também à questão da iluminação. Permite fazer com que este edifício se transforme numa espécie de farol e ponto intermédio deste lugar. E, por fim, nesta caixa, nesta prema entroncada, onde beneficia a único ponto de interioridade neste lugar, que se foi conquistando através de acessos, de fluxos e de caminhos, torna-se a perceber a essência deste lugar, a presença do oceano, a vida dos pescadores, remetendo assim para esta caixa, que é uma espécie de caixa de ressonância, permite que os sons e os burburinhos das ondas possam refletir e entrar esta porção de mar dentro do próprio edifício. Fomos também, noutro concurso, convites para repensar esta linha de costa, que, no fundo, queria dar uma continuidade a este sítio das Salinas, em Câmara de Lobos. Aqui, em oposição ao primeiro lugar, tínhamos uma presença agrícola muito forte. Aqui, este assentamento urbano e a tal zona pescatória, onde se encontra o pescador, muito pobre, com um desenho muito denso, tornou outra revelação e outra oportunidade era para repensarmos este lugar. Estas são imagens muito antigas, que eu ainda tenho em memória da infância, esta grande atividade da pesca, esta presença muito, muito grande neste lugar, no lugar, no fundo, que foi a fundação de tudo esta, foi a gênese deste lugar, esta atividade, onde é possível ainda observar a rudeza da vida do mar, dos pescadores, e deste lugar muito intenso e muito rude. Hoje encontramos nos nossos dias, de certa forma, ainda a perseguição dos pescadores neste lugar, que vai sendo, aos poucos e poucos, desaparecida pela presença de um parque de estacionamento e do desaparecimento de um conjunto de edifícios, e transforma este lugar extremamente caótico. Queríamos, e nesta proximidade de intervenção, agora muito próxima à linha d'água, e percebemos aqui o confronto do perfil da montanha, e queríamos intervir de maneira que isto pudesse fazer uma relação de valências e de relações com este assentamento urbano extremamente denso, com canais extremamente apertados, fazer uma relação propondo um vazio, ou, no fundo, redefinir este vazio urbano existente, propondo um espaçamento destinado à contemplação e à estadia e uma parte lúdica, ampliando a atividade dos pescadores, rematando nas extremidades com edifícios que suportam esta mancha construída e esta que fazem um plano marginal com a rua existente. Aqui é possível observar, no fundo, o caráter dos edifícios, que são muito estreitos
tendo só duas relações, muito curtas, esta frente de rua e a frente da zona de pescadores, portanto, e que se procurou, no fundo, utilizar a mesma relação de cadastro e assistente. Aqui nesta maquete, que é uma espécie de radiografia axial, é-nos possível observar os canais muito pequenos e estreitos que o projeto procura, no fundo, se influenciar, criar uma espécie de transparência face ao hábito deste vazio já existente neste lugar, rematando outros edifícios de atividade relacionada com a pesca. E a cota baixa, colocando, no fundo, o estacionamento. Escamuflando, assim, aquela imagem de caos existente naquele lugar. Aqui a lógica da configuração do fecho de remate, uma lógica topográfica de relação com a praia existente e a introdução de novos programas e usos diferenciados que possam, de certa forma, suportar esta monofuncionalidade existente neste lugar. Partindo de um desenho simples e, de certa forma, ganhando a conquista de uma cota existente, varrer tudo à mesma cota, fazendo uma espécie de grande tabuleiro inclinado, destinado ao espaço público, remetendo muito para um desenho de da praia de calhau rolado, inclinada, simulando assim uma espécie de... materializando assim uma espécie de praia e rematando aqui com os tais edifícios, colmatando com um maciço arbóreo e fazendo a relação da cota alta com a cota baixa e uma série de caminhos e de fluxos já aqui mais predominantes neste lugar. Retomando um pouco a imagem dos edifícios, da localização dos edifícios, que se pretendem fragmentados e indutores de um vazio que possam fazer a relação da cota alta e a cota baixa com este novo vazio que se pretende agora cheio de valências para este sítio, definindo assim o lugar para os pescadores. A relação cota alta com cota baixa, a fragmentação do edificado, muito sensível aos tais canais existentes deste assentamento urbano, onde as ruas são extremamente apertadas, os acessos às residências são muito curtos, muito apertados, tornando estas gargantas e edifícios que se balançam sobre os outros ou edifícios que são escavados e permitem percursos. Queríamos resgatar também, no fundo, para a matéria simples deste lugar, para este grande anfiteatro e o embasamento dos edifícios, um material que fosse, no fundo, rebuscado deste lugar, da praia, do calhau rolado, juntando a um inerte, a um betão, e dando, no fundo, este dominador comum com a mesma matéria a este lugar, respondendo às atividades intensas e à dureza da atividade dos pescadores. Este trabalho, no fundo, para além desta intenção matérica, cria muito esta relação e esta proximidade com o mar. Este o projeto que vos apresento agora é um projeto que acabamos este fim de semana. Ainda é um primeiro estudo que corro o risco de vos apresentar face a este enquadramento da Catedral Blanca, onde predomina a essência da matéria e que aqui penso que é explicativo. É um lote extremamente diferenciado em relação ao perfil dos outros que vimos, mas também tem uma relação sempre com o mar, esta relação obsessiva. Encontra-se já dentro daquele grande anfiteatro da cidade do Funchal e com um lote extremamente curto, extremamente pequeno, reduzindo o exercício do arquiteto, extremamente fácil e extremamente curto face à dimensão reduzidíssima do lote. Procurou-se aqui, face a isto, fazer uma leitura simples e um projeto que pudesse, de certa forma, ser ressonante do próprio desenho do lote, introduzindo assim uma geometria muito intrínseca
a este lugar, desenhada especificamente para aqui, onde se procurava, parte também à intensidade e protegendo de lotes menos interessantes, a casa encerra-se e abre-se unicamente através de um pátio e através de uma vista tangencial para a cidade e para o mar, para o oceano. Esta é a cota baixa, onde se organiza, no fundo, o ambiente do estar, e aqui um bloco, através de alguns núcleos, algumas caixas, onde se organiza os acessos, as cozinhas, o comer, e destinando para o estar e a grande estadia a relação de vistas para a cidade. No corpo mais alto, e através, abraçado a um grande claustro, o dormir, onde explora também os grandes vãos, evidenciam as vistas, sendo os outros todos umas rudimentares e simples face à presença arbórea que se pretende criar. No fundo, procura-se também através do recurso da matéria única, através do botão, introduzir um edifício, um volume monomatérico, respondendo assim a um desenho simples que a forma impõe. Por último, quero-vos apresentar a Casa das Mudas, talvez aquele projeto que vos é mais conhecido. Este projeto também de um concurso lançado pelo governo local induz este programa fora de um contexto urbano bastante presente e o que é inesperado. Os centros de artes estruturam os centros históricos, revitalizam os centros históricos. Aqui havia uma decisão política de introduzir um programa de centro de artes fora de um contexto urbano, numa evidência extremamente forte da agricultura, marcada pelos grandes montes com vales profundos. Era esta a ideia do governo, o que para nós criou aqui uma espécie de grande desafio, como fazer um centro de artes com uma presença fortemente agrícola. Outro fotógrafo que nos visita a Madeira, que é o Paulo Catrica, numa das fotos de um dos picos mais altos da ilha, a perspectiva, o pico, alterando a topografia e iniciarmos esta manipulação da própria topografia, uma topografia trabalhada abstratamente. Curiosamente, aqui é um sítio onde há um projeto magnífico do arquiteto César Vieira, que nunca foi construído, onde faz a relação destes dois montes e onde se passava por baixo e fazia esta relação dos dois picos. Marcada por estes fortes picos, como vimos, estes grandes lombos, onde se concentram, no fundo, a grande mancha construída, através destas linhas de festo, procuramos, no fundo, localizar o centro como peça de remate desta grande linha de festo, onde se concentram a maior densidade das pequenas construções. Da tal forma de que Catrica, o fotógrafo, transforma a topografia, tínhamos também este desejo da transformação da topografia e, num primeiro instante, instalar um programa que é adverso a este lugar, um lugar que é marcado pela agricultura, que agora vê implantado um centro de artes, o que é inquietante. E como é que se faz um centro de artes dominado pela agricultura e onde é que se faz um centro de artes num lugar, numa ilha, que não tinha nenhum espaço para expor arte contemporânea. Hoje é possível chegar a este lugar do Funchal, da capital, aqui em meia hora. Antigamente era possível só em 3 horas. Portanto, isto percebe-se a velocidade e o desenvolvimento e a aceleração que a ilha sofreu na questão da mobilidade através das infraestruturas criadas. Esta relação de velocidade faz com que se perca definitivamente a relação da paisagem. Porque ele é feito através dos túneis e de vias rápidas,
circuladas a 160 hora, contrariamente à minha experiência infantil, onde o percurso da paisagem é feito a 40 km a hora. É uma espécie de viagem de submarino, onde se entra em tunas, de repente vamos à superfície, captamos ligeiramente a paisagem, tornamos a entrar e perdeu-se toda a relação da paisagem. Num sítio montanhoso como este, dificilmente conseguíamos criar um espaço exterior. Daqui, então, criamos uma espécie de linha de terra que abraça este lugar todo, onde é percorrível e onde é possível, através de remover a esta grande massa montanhosa, os espaços exteriores e uma espécie de espaço de paragem face à velocidade que nos impuseram para agora chegar a este lugar. Fazendo com que a viagem, por si só, a este lugar, com o objetivo de mirar, fosse possível. Pegando nisso, tínhamos então como desejo este reperfilhamento da montanha, redesenhando ou tornando outra topografia possível neste lugar, denunciando uma interioridade e uma relação íntima com a paisagem. Onde, à distância, nos é possível tetear o programa, mas à medida que nos aproximamos, vamos percebendo este afloramento e este conjunto de, embora unitários pela sua matéria, fragmentados e fazendo com que possa ser possível um desenho único e exclusivamente para este lugar. Muito próximo de construções espalhadas pela ilha, onde assentam sobre maciços rochosos, fundindo-se com a paisagem, ou não, neste caso. Criamos então esta grande linha terra que defende um antigo solar e onde o seu assentamento diferenciado lhe dá um desenho próprio, onde se encaixa este maciço rochoso, imprimindo todas as componentes do programa num exercício de escavação e num exercício profundo contra a montanha. É evidente que estávamos entusiasmados com este, o escavar deste maciço rochoso muito, muito, muito próximo ao exercício ainda praticado na ilha através das vias antigas onde se ia escavando e ia se moldando e íamos ultrapassando as fortes pendentes e as grandes dificuldades que este território impõe para permitir a vivência humana. Recortando a este desenho e vai-se moldando cada vez mais e vai-se reperfilhando cada vez mais, encontrando desenhos e escavando, permitindo possíveis, através desta cobertura que se cria maciça e monomatérica, onde vamos encontrando vazios, permitindo fazer exercícios de contemplação, experimentando relações abissais com o lugar, outros mais interiorizados, que a única relação é o céu, e trazendo caminhos e espaços, ou outros ainda numa frente maior, e aqui entendendo um redesenho desta frente costa, onde é possível presenciar sempre a presença de alguns namorados, aqui por acaso não está a correr bem, onde nós chamávamos, durante o processo do percurso do projeto, chamávamos a esquina do beijo. Curiosamente, é possível encontrar sempre ali um casal de namorados no doce beijo. Ou nestas gargantas mais apertadas, nestas juntas verticais, onde é possível fazer a relação de vistas tangenciais e a relação de montanha unicamente, explorando assim a grande verticalidade, o grande exercício de escavação. Faço este desejo da contemplação da paisagem, uma espécie de belvedere deste sítio, recuperar um belvedere contemporâneo que existia ao longo dos caminhos feitos à curva de nível, perdidos com os eixos da velocidade, com os eixos da mobilidade. Importava identificar fortemente a cariz programática deste edifício. E culminamos
com uma praça mais vítrea, onde é possível, através de suportes informativos ou de registros criativos dos artistas, colocar aqui nestes suportes de vidro e, através de um suporte de luminárias, no fundo é uma espécie de, também, de luminária deste grande vazio, desta grande concavidade. Sendo a pedra, a rocha dominante na ilha, o basalto, uma pedra vulcânica, interessávamos não só pela grande facilidade de nos encontrarmos esta pedra, assim também como a sua textura, que nos fazia uma relação muito forte e uma relação de fundacional com este sítio, através da sua textura e da sua cor. Sendo um pouco, denunciando um pouco este exercício de natureza e artifício simultâneo, fundindo-se estes dois conceitos. Aqui dá para perceber então o trajeto, os diferentes caminhos, a esquina do Beijo, a Praça Vítrea, a zona que se consegue espiar para o Grande Vale, onde se assenta este aglomerado populacional, e as diferentes componentes do programa, concentrando a zona de exposições, os serviços educativos e o grande auditório, deixando para a rótula e da mudança de direção imposta pelo desenho do Soar um espaço mais público, que é o restaurante e o respectivo parque de estacionamento. Desculpa. Imbuídos deste espírito da escavação, interessávamos explorar estas relações abissais dos percursos. Portanto, é nitidamente um exercício de descida ao fundo da terra que o exercício impõe, criando grandes canais apertados e de grande iluminação, reforçado por vários pontos, não só pelas guardas, como também, que no fundo enfatizam as grandes perspectivas. Ou noutros pontos de relação de topo contra o mar, face à grande altitude e à grande relação do mar e de entradas de luz superior, nos permite ter a cota baixa, a 180 metros abaixo, uma relação com o mar, e é muito explorada esta profundidade de campo que é criada por estes canais e onde a presença do mar é constante no exercício e no percurso do edifício. Se tínhamos dificuldades ou instalava-se uma inquietude de como construir um centro de artes num espaço rural, como desenhar uma porta, como desenhar uma janela, impunham-se também como desenhar uma sala com capacidade de contemplativas de exposição. Aqui importávamos reduzir ao mínimo todos os elementos, não ter rodapés, não perceber a presença do ar-condicionado, não perceber os elementos de segurança, tudo está camuflado, no fundo, possa ser exaltada única e simplesmente a obra de arte. E explorando diferentes pontos de iluminação que atuam como grandes canais volumétricos. Sabendo que estávamos a criar o primeiro centro de artes neste lugar, e não havendo o hábito de visitar um centro de artes, importava-nos criar um conjunto ou um encadeamento de espaços extremamente diferenciados e com, não só nas suas dimensões, como também nas suas características, para que pudesse existir um programa constante de uma obra contemporânea. E, sendo assim, fomos criando uma espécie de diferentes aulas, com capacidades de autónomas entre elas, ou não, através de vasos comunicantes, que permite fazer uma relação dos diferentes espaços expositivos, combinando com um grande vazio, que faz frente com o auditório, permitindo que o auditório também possa ser uma componente da exposição e, em tempos outros diferenciados, ter como uma componente expositiva em relação ao auditório e as diferentes salas autónomas em relação a ele. Importava-nos, portanto, criar, se a cota alta é possível perceber a sua autonomia programática, abaixo de terra, todos os componentes do programa são comunicantes, criam esta possibilidade de comunicar. E aqui, uma forma mais clássica de expor, usufruindo da verticalidade e das aberturas dos vazios criados, sobre expor.
criar, no fundo, momentos de pausa neste efeito contemplativo, explorando a relação de vistas, exercitando outra relação com o território e com as vistas. Tem sido curioso, o edifício tem sido visitado por uma série de faculdades de arquitetura e, em forma de brincadeira, tenho exercitado com esses alunos, ou quando entram no edifício, captar muito bem a fragmentação e, quando chegam à cota baixa, voltar a redesenhar o edifício. E, geralmente, estão perdidos. Este encadeamento de salas nem sempre lhes permite captar por onde entraram. E é curioso que, através do efeito destes vãos ou de outros elementos de luz vertical, permite conquistar a memória. Aqui, a exploração deste infinito vertical, em que nos traduz a luz da cota alta, das coberturas à cota baixa, percebendo a grande profundidade do edifício, do escavar. Ou ainda nas partes mais profundas e do topo para o mar, repetindo a lógica das plataformas topográficas da agricultura, onde organiza a biblioteca e fazendo com que em espaços mais profundos se possa sempre contemplar, mesmo nos espaços do workshop, a linha do mar e aqui funcionando uma espécie de screen server destes espaços. A caixa maior e a concavidade maior do edifício organiza, no fundo, o auditório, que tem um pé direito triplo do seu foyer. É uma forma paralelepípeda, onde tem uma espécie de transepto. Este auditório, no fundo, pretendia-se organizar como uma espécie de capela super eficaz, organizando mesmo através de um transepto, permite meter luz através de um lanterninho à cota alta, fazendo aqui uma espécie de fronteira entre o espetáculo e os espectadores e os artistas. Procurava-se, face a intensas valências pretendidas para este auditório, criar, através da sua estrutura de paredes, que é construir através de uns painéis em madeira, maciça, através de umas réguas, os painéis que são reversíveis, procurando assim responder às diferentes valências deste auditório. Estes painéis eram conquistados, no fundo, através de uma dobradiça, de uma ferragem criada especificamente para estes painéis, acionados com um eletroímã, permitia com que, através da sua alteração das peças maciças a madeira, contrapondo com outras peças em tecido mineral, pudesse responder, assim, aos parâmetros e às performances de som pretendidas. Criando aqui um contraponto em relação às salas de exposições. Se nas artes, nas salas de arte, queríamos reduzir o desenho ao mínimo para que a obra de arte pudesse falar, aqui tínhamos que exaltar o detalhe de tal ordem para que estas valências pudessem ser possíveis. Respondendo assim a diferentes valências, à música, à ópera, através da criação do fuso da orquestra, ao cinema, ao teatro, ou outras formas de expressão artísticas que se pretendia criar, fazendo com que, na sua concha acústica, prolongasse a dimensão da sala, introduzisse uma segunda plateia e criasse aqui, ao centro, debaixo do transepto, uma proximidade e um espetáculo mais íntimo. Contrapondo-se numa espécie de sas do auditório, à entrada do auditório, umas portas em acrílico, uma sanduíche de acrílico, que permitia ter uma relação não só de suporte artístico, ou através de uns projetores para este painel, onde existe neste sanduíche uma tela, permite, no fundo, fazer com que a interioridade do auditório se possa refletir nesta grande porta de entrada, contrapondo-se ao momento de repouso e de saída à varanda do duplo pé direito do auditório, contemplando e fechando e encerrando, num exercício já experimentado, no caso das salinas,
da panorâmica onde faz com que o oceano permita entrar forçosamente no edifício. Responder a este exercício de um programa de artes num lugar extremamente rural revelou-se inquietante, mas este desejo ancestral de espiar o mar acaba por desenhar o edifício. Obrigado pelo vosso tempo dispensado.